Olá pessoal, olá galera, olá a todos. Eis aqui Crash Bandicoot 4 na minha frente. Eu apertei pra começar e ele já veio direto pra tela de save. Mas então vamos direto ao ponto. Eu já tenho um save platinado 106%. Platinei o jogo em quase 109 horas. A hora que eu peguei eu tava com 108 e 45 minutos. Levei um bom tempo. Tudo que eu fiz praticamente tá em live, tá no canal, se a pessoa aí que está assistindo estiver interessada, é só ir olhar no canal aí, firmeza. Eu acho que eu estou pronto para começar a fazer vídeos. Quer dizer, eu sei que raiva eu passaria de qualquer jeito, mas posso tentar fazer alguns vídeos. Então, vamos direto ao ponto. Eu não quero falar muito, eu não quero... Não quero... enrolar muito, então vamos lá. Vou colocar as minhas letras iniciais aqui, né? Pronto, George. Essas são as minhas letras. Modo moderno retrô, eu acho que todo mundo já sabe do que se trata. Modo moderno, você não tem vida. Então, tipo, não importa quantas vezes você morra, você não precisa se preocupar, você não vai perder vida. Modo retrô, você tem vidas, você vai pegar vidas. Se as vidas acabarem, você dá game over e recomeça a fase e volta com pouca vida. Do jeito que sempre foi. Se eu joguei pela primeira vez no modo retrô, por que que essa eu não jogaria? E aí, então, a gente já escolheu o espaço de save, que no caso é esse daqui, ó. 0%, não tem nada. Então, vamos começar. Eu vou tirar meu microfone aqui pra ficar quieto durante a cutscene. Beleza que, primeiramente, ele carrega a fase, depois vai ter cutscene. Mas, ó, já quero avisar, eu estou gravando pelo PS4 normal, o PS4 tá na sala, eu espero que a qualidade do microfone não seja uma merda, se for, eu não tenho o que fazer, sinto muito. Vou tirar o microfone. Crash Bandicoot. Enfim, eu, o grande Neo Cortex, tenho você bem onde eu queria. E agora o golpe final. Antes tropício. Aceita, Entropy. Não vai dar certo. De novo. Pelo menos Uka Uka e eu estamos tentando alguma coisa. Não vou ficar sentado ouvindo você falar abobrinhas por uma década. E você mastigando. Ele morreu? Deixa ele. Ele cumpriu seu papel. Um grande poder despertou. Crash? Prevejo um evento que pode destruir a própria realidade. Eu sinto emanar do Pico Insanity. Manda! Temos que ir! Crash! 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 Coloquei meu microfone de volta. Eu, como tô gravando direto do PS4, eu acho que é isso que eu posso fazer. Ficar tirando e colocando o microfone pra, tipo, tirar minha voz no momento, né, que precisar. Seguinte.
Você pode interagir com o cenário aqui. Tem a bolinha do Spyro, cheio de easter egg nesse começo. Tem os ímãs do Crunch aqui, ó, escrito na geladeira. Pode pular nos tamborzinhos, ó. Pode destruir também, se você quiser. Pode bater nos bagulhos, bater na geladeira, bater no papel... No chapéu sombreiro. Papel sombreiro é foda, né? No chapéu sombreiro aqui, ó. Que foda. Incrível, né? Incrível. Você pode bater aqui na TV, ficar passando tudo. Vamos deixar no 2, que é o melhor da trilogia. E junto com esse aqui, os dois são os melhores. Esse aqui veio pra ser o melhor, realmente. É, rapidinho. Que eu quero falar sobre o começo do jogo. Esse jogo aqui, esse Crash 4 de verdade aqui, ele realmente dá sequência pra história do 3. A gente vê que o Trop e o Cortex e o Kauka estão lá no mesmo lugar que eles estavam no Crash 3, no finzinho. E o Trop não aguenta mais ficar com o Cortex, pelo visto. O Uka Uka tentou abrir uma fenda e conseguiu, só que ele ficou tão cansado que caiu lá. E os caras deixaram o Uka Uka, né? Aí deu a tela de título, veio pra cá, o Aku Aku sentiu que alguma coisa tava errada. E, pô, vamos lá, né, Crash? Vamos ver o que tá acontecendo. Então vamos. Infelizmente o vento leva o sombreiro embora. Os controles do jogo são muito bons. Nada a reclamar. A HUD é com L2 dessa vez, não é com triângulo. Pode girar no bichinho. Aí aqui tem a TNT. Só nesse comecinho aqui você já vê que tem as pedras rolando da Jungle Rollers, que é a segunda fase do Crash 1. Então, tipo, esse jogo é cheio de referência aos outros, inclusive essas escadinhas aqui, tipo, olha só, pela música a gente sabe que a gente tá na NCNT Beat. Só que ela tá um pouquinho diferente. Aí a gente entra nesse túnel aqui que lembra Tiger Temple. E tipo, é legal isso, na verdade, desse túnel. Caralho. Foda. É legal isso desse túnel lembrar Tiger Temple, ainda é mais... É como se ele estivesse explorando bem a franquia. Inclusive, olha só, o Crash tá bem assustado ali, ó. A emoção, as animações dele são muito boas. Dá pra ver até que o jeito que ele corre fica diferente quando ele tá meio assustado. Aqui ele já tá mais normal. Porque aqui ele tá vendo a saída toda clara ali, ó. Ó. Esse vulcãozão de caveira. Que foda. Aí, ó, cutscene. Cenário desse jogo, mano, tá tudo muito bonito. O Crash chega e observa, aí chegam os nativos atrás dele assim, ó. Assusta aí e cai no cipó. Eu tenho tanta coisa pra falar desse jogo, só que eu tô tentando não parar muito pra falar muito, porque eu falo demais, cara. Eu não quero ficar enrolando tanto. Mas é tanto detalhe legal. A gente tá na ilha NCNT. No Crash 1... O primeiro chefe era o Papo Papo. A gente passava pela The Great Gate, pela Native Fortress. Por quê? Porque era um território meio indígena, um território meio nativo. Aqui, então, olha só. Ainda tem os nativos, eles só estão meio diferentes, mas ainda tem. Aí, ó, a gente viu coisinha ali, né? Ó. Joia escondida. Sobre os controles, mano, tá tudo muito bom. Você pode dar barrigada depois de um pulo duplo ou depois de uma rasteira. Ou depois que você agacha, né? Coisa que você não podia. Você só podia caso você pulasse e girasse, assim, ó. Inclusive, você pode pular e girar, mas a altura não muda, não faz diferença. Ah, o slide spin, né? Que é a rasteira com giro. É uma rasteirinha, eu achei bem interessante, porque ele dá um chutinho embaixo mesmo. Aqui, olha a mudança de cenário, mano. A gente tava um dia putamente ensolarado, a gente entra numa caverna cheia de desenho. Vamos pro bônus, né? Mudança de cenário desse jogo é muito foda. É bom que a rasteira com giro ainda é a maneira mais rápida de você se locomover. Porque no Crash 2, você soltava o... dava a rasteira, soltava o botão e girava, você ia mais rápido, era rasgada. Nesse aqui, a rasgada é realmente você ficar só... rasteiro e giro, é um jeito mais rápido. É bem... lembra bastante o 2, que é o melhor, e esse aqui também é o melhor, então...
Eu acho que esse aqui é o melhor, mano. Pra mim, são os meus dois favoritos. Ele veio pra ser melhor. Outra coisa que você gira na caixa de pulo, você para. Isso é uma coisa que eu já tinha antes, que bom que eles mantiveram. Isso, na verdade, é bem crucial em certos momentos. Aqui tem, mano, uma almofada da Tauna nesse sofazinho. Já é um easter egg, porque a Tauna é clássica, né? A cara, o token da Tauna clássica. E ainda no fim do bônus. A Tauna aparecia no fim do bônus. Isso é bem genial. Legal é que o bônus... Só agora que eu parei pra pensar nisso. O bônus, mano, vem de dentro de uma caverna, mas aí o bônus mesmo... A plataforma tá dentro de uma caverna, só que o bônus mesmo é, tipo... Fora, né? Num lugar mó ensolarado, bonito. Aí ele volta pra dentro aqui, um lugar escuro. Aqui, ó, primeira vez que a gente fica invencível, então bora. Não tem animação de ficar invencível, né? Você viu que ele... Você viu que ele pega de direto, assim. Aqui a gente pode pegar tudo. Ele tem um certo hitbox parecido com a trilogia, que se você para em cima da caixa, ele demora um pouquinho pra destruir. E caso você passe na caixa de pulinho lá de 10 Moompas, ele vai pegar as 10 Moompas, coisa que o outro Crash 4 não fez. Ele só destruía a caixa mesmo e não dava o prêmio, né, a recompensa. Nesse finzinho da fase aqui, olha isso, fica mó tempestuoso, vira outra fase, mano, parece. Inclusive essa parte aqui é bem Storm Ascent, mano, plataforma saindo do chão. Tipo, se a primeira fase vira uma Storm Ascent, quer dizer que o jogo inteiro é fodido, né? A gente pegou todas as caixas, pegamos gema escondida, pegamos tudo, então vamos partir ao que interessa. A gente subiu tudo e chegamos aqui nesse vulcão de caveira, nesse... sei lá o que que é isso. E a ambientação desse jogo é bem interessante, porque a próxima fase vai começar exatamente onde essa terminou, coisa que o Crash 1 fez. Por exemplo, a Insanity Beach termina na selva, e aí a Jungle Rollers começa na selva. Então as fases do 1 são bem... uma é continuação da outra, bem perceptível isso, bem nítido. E esse aqui fez isso melhor ainda, mesma coisa, a gente vai começar a próxima fase exatamente onde a gente terminou essa daqui, dentro desse vulcão de caveira aí. Mas ó, joias visuais, as joias desbloqueiam visuais, obtenha joias quebrando caixas, pegando Wumpa, encontrando joias escondidas e completando fases com 3 vidas ou menos. Isso eu imagino que seja um erro de escrita, não é nem erro de tradução, porque no inglês também tá assim. Só que assim, é pra você completar a fase com 3 mortes ou menos, né? 3 vidas não, vidas você tem várias. Quer dizer, você tem que morrer no máximo 3 vezes pra ganhar uma das gemas. E ainda tem isso, ó. Relíquia insanamente perfeita obtida. Uma atuação insanamente perfeita. Acha que consegue fazer isso em outra fase? Uhul! Aí a gente desbloqueia o time trial também. Vou explicar isso aqui. Você tem 6 gemas em todas as fases. 80% das frutas, se você pegar 80% das frutas pelo menos, você vai ganhar 3 gemas já, então. Uma das gemas é pra pegar todas as caixas, né? Clássico. Coisa que um Crash 5 aí não fez. É, uma das gemas é a gema escondida, e eu achei a gema escondida, peguei ela ali, beleza. Tem umas fases que essa gema vai estar enfiada no cu mesmo, mano, os caras esconderam fudidamente. E uma das gemas é pra você morrer 3 vezes no máximo. Eu passei sem morrer nenhuma vez. Inclusive, tem um detalhe, se você passa sem morrer nenhuma vez e pega todas as caixas, você ganha a relíquia insanamente perfeita. Então a relíquia insanamente perfeita que eu peguei é exatamente disso, eu peguei todas as caixas e passei sem morrer. A gema escondida não faz diferença caso você pegue ou não. E se você pega todas as caixas, meio que você vai pegar todas as Moompas. É meio... meio... tá meio relacionado, né? Agora, se você pega todas as gemas ali, se você pega as gemas que você precisa, você libera uma skin. Eu liberei ali a skin Mãe Galinha. E como eu passei a fase, eu liberei a Time Trial. Então eu acho que não tem... Eu acho que eu expliquei tudo que tinha pra falar sobre a relíquia insanamente perfeita, mano. Realmente é insana, mano. Vai ter fase que é fodido de pegar ela. É foda. Mas nas primeiras aqui a gente tenta, né?
Então, eu fiquei esse comecinho quieto aqui porque, sim, coisas, motivos. Tá bom. Foi mal aí por ter ficado esse comecinho quieto, eu tava prestando atenção em outra coisa enquanto carregava. Mas ó, rapidinho, você pode mexer a câmera nesse jogo, isso é bem importante, você vai precisar bastante porque é cheio de caixinha escondida, coisa do tipo. Mas ó, a gente passou pelo vulcão da caveira lá e a gente entrou aqui, ó. Olha a continuação da fase. Aí, olha isso, mano. O cenário das fases desse jogo aqui são muito bonitos, mano. Esse jogo aqui tá bonito demais. Essa música aqui é bem silenciosa, bem calma, é bem tribal. Ela lembra bastante os originais mesmo, os classicões. Principalmente o Crash 1, dela ser mais calminha assim, mais tribalzinha. Inclusive tem os nativos aqui, ó. Tamborzinho, coisa do tipo, né? Bem Crash 1 mesmo. Outra coisa, essa fase aqui, considerando como uma fase de plataforma normal, porra, tô jogando com Crash, normal, é uma fase normal. 86 caixas, mano? É um número muito. Ô, caralho. É um número muito baixo de caixa pra esse jogo, é um número muito pequeno. Várias fases da trilogia tinha mais do que isso, mano. Quer dizer, pra fase assim. Mano, jogando uma fase normal aqui, uma fase com Crash, uma fase de plataforma comum. Tem pouca caixa, hein? Essa fase aqui tem pouca caixa. Sem muito segredo, vamos continuar. Ó, aqui já começam umas plataformas alternantes aqui, ó. Vamos entrar no bônus, aqui tem essa caveirona da morte aqui, ó. Beleza, nada muito a dizer. Quer dizer, não muito a dizer, nada a dizer, na verdade. Você pode entrar na. Você pode subir na plataforma mesmo antes da TNT explodir, ele vai contar depois normalzinho. Então, eu só esperei porque sim, mas. Eu tô falando que você não precisa realmente esperar. Aqui a gente pega o checkpoint, pega isso aqui, ó. Deixa a TNT ativa ali pra explodir. E aí, você vem aqui no cantinho e observa essa parede, ó. Tem um certo desenho ali, ó. Tem um certo padrão ali. Isso aqui é algo importante. Ó. Olha o sonzinho. Beleza, que eu errei. Vamos pegar as caixas primeiro, depois eu faço o que é pra ser feito. Então, olha só, vamos lá. Presta atenção no sonzinho, ó. Ó, o que temos aqui. Essa gema vermelha é bonita pra caralho, né, mano? Ela tem um formato comum, né? Formato normal, né? Quer dizer, na verdade, ela sempre teve. Ah, sim, eu vou ficar quieto aqui porque tem cutscene. Voltando. Ai, caralho, gema escondida, esqueci. Beleza, o demonião vai voltar aqui. O que que acontece? Isso aí é um guardião. A gente foi lá, chegou, pegou a máscara, aí tem um guardião aqui, né, mano? Aí o demônio tá seguindo a gente aí, né? Aqui só pro lado direto, o bicho vai voltar. Ih, errei uma caixa, que pena. Ele destrói as caixas, então não é exatamente um problema.
Peguei quase todas as Wumpas ali também, não faz diferença. E aí pegamos tudo de novo, ó. Aí outra relíquia insanamente perfeita, porque eu passei sem morrer pegando todas as caixas. É isso, nada muito a dizer. E aí, ó, gema colorida não faz parte das gemas normais. Todas as fases vão ter 6 gemas. E aí a gema colorida, né, a fase que tiver gema colorida, ela é como uma gema especial. Ela realmente não vai contar como nenhuma dessas 6 aí. Então, tipo, é a 6 mais a colorida. Deu pra entender, né? É porque na trilogia, a gema colorida podia fazer parte da fase ou não. Nesse aqui, mano, não, é tipo, fixo. Todas as fases vão ter 6 gemas normais. E a gema colorida vai ser alguma outra gema, né? Espero que tenha dado pra entender. Liberamos skin ali e vou ficar quieto. Quânticas voltaram. E aí, Aku, tudo beleza? Aquilo é uma venda quântica. Parece ser um portal para outra dimensão. Isso, que era para estar fechado. Temos que entrar, achar meus irmãos e resolver isso antes que algum mocó com plano maligno e ego gigante resolva fazer alguma idiotice monumental. Uka Uka, sem saber, abriu as portas do nosso grande futuro. Quando o meu gerador de fenda ficar pronto, o controle de todo o espaço-tempo estará em nossas mãos! Engine, Embryo, vocês queriam falar alguma coisa sobre os projetos? Mestre, minha máquina vai hipnotizar um exército todinho pra você. E com a minha poção, eu... Eles serão imbatíveis. É, legal, isso aí. Vá brincar com suas armas de raio sem raio. Ande depressa. Pelos meus cálculos, nossos inimigos já estão a caminho. E nós vamos vencer. É, tropa é foda. É o que eu tenho a dizer. Bom, assim, deixa eu comentar algumas coisinhas. As coisas acontecem tudo muito rápido, mano. O Aquaco conhece Lani e Loli, a gente viu, né? Ele conhecia. Ele já falou, já sacou na hora. E aí, então sim, um conhecia o outro. Lani e Loli já falou, e aí, Aku, beleza? E aí, mano, ele terminou a frase e já viu que... E, mano, de onde surgiu essa fenda? A história é que, tipo... ele falou que precisa encontrar os irmãos dele, né? Então, tipo, são 4 máscaras quânticas e você precisa das 4 pra... Das 4, foda. Você precisa das 4 pra fechar essas fendas. Essas fendas eram pra estar fechadas, não era pra estarem abertas. Então é mais ou menos isso. Você vai ter que coletar as máscaras, né? Tipo, vai ter que ir jogando, achar as máscaras. E a história é que elas vão precisar fechar todas essas fendas. O Trop e o Cortex estão lá meio tretados, mas, tipo, o Trop tá bolando o plano dele, né? Enquanto isso, o Cortex eu acho que é... Nesse caso, é como se o Cortex fosse, tipo... Ele vai tentar mandar o Engine e o Embryo pra atrasar a gente, né? Enquanto o Trop se dá bem lá, faz o bagulho dele. Então é isso, mano. Cada um foi pra um caminho. É legal ver que o Engine e o Embryo ainda brigam um pouquinho, eles tretam um pouquinho. Porque os dois eram pra ser assistente do Cortex, né? E em algum jogo aí, eles, tipo, são meio que tretados, sabe? Dá pra ver que aquela briguinha deles ali ainda é interessante. Esse jogo é cheio de referência, cara. É bem interessante. Até em nome de fase, tem muita fase com nome genial. Né? Cheio de referência, easter egg, tudo isso. Mas, ó, mapa dimensional. Boas-vindas ao mapa dimensional. Aqui você pode escolher fases para jogar, alternar entre Crash e Coco, mudar visuais e jogar novamente as fases para ganhar no Contra o Tempo. Que é o Time Trial, né? Maravilha! Time Trial, uau! Esse mapinha é bem interessante, cara. Bem legal.
É estilo cartoon, só que bonito pra caralho. Olha lá. Aí você já libera umas skins aqui, ó. Mãe Galinha, skin do Crash que a gente liberou. Cores descoladas. Download digital. Isso aqui, se você baixa pela... baixa digitalmente, você vai ter essa skin. É... no caso aqui, no Brasil, não tem mídia física. Se você quisesse mídia física, você teria que comprar de fora. Então, realmente, não tem muita escolha aqui. É, digital, né? Marsupus Erectus. Cyborg. GG. GG ficou assim em português, porque em inglês eles deixaram 360 no scope. E aí, para português, deixaram só GG. Incrível, o nome da skin genial. Ó, essa aqui entrou na conta Activision, tá falando ali. É, eu entrei na conta Activision e liberei ela. Nada muito a falar. Esse aqui eu já falei que é de download digital. Não precisa ser na pré-venda, não precisava ter comprado na pré-venda. É só baixar digitalmente que você vai ter ela, tá? Já, então tá, né? Essas duas aqui, ó. Até onde eu sei, elas são só do PS4, eu acho. Até, no caso, 2022. Até 31 de dezembro de 2021, é isso. Essa daqui tá falando pra terminar o jogo. O legal é que nenhuma mostra aqui. E essa aqui mostra. Mas por quê? Essa aqui já tá aqui falando, né? Você só vai ganhar a hora que você terminar o jogo. Dá pra ver ali que o Crash tá todo fodido, machucado. É bem genial isso aqui, porque realmente, até terminar o jogo você vai se fuder muito. É bem isso. Skins da Coco, mesma coisa. Coco Gamer aqui, Coco fudida. Coco Cyberpunk. Marsupus Erectus, né? Nome aí de qualidade. Coco das Cavernas e Cores Descoladas. Essa aqui é bem estilosinha. E a Coco Unicórnio. Eu acho que... eu vou com a Coco Gamer. Vou com a Coco Gamer no próximo vídeo. Porque nesse aqui eu acho que foi suficiente, dá pra terminar aqui, ó. Próxima fase então, deslizando pra valer a Real Grind. É... eu vou terminar o vídeo aqui na... fala ali, ó, Ilha Insanity presente. Então a gente está aqui de novo na Insanity Island, mesmo lugar que a gente esteve no Crash 1. Eu acho que eu vou terminar aqui, cara. Então... valeu a todos que assistiram esse vídeo. Valeu a todos que me acompanharam nesse vídeo aí. E até o próximo vídeo. É, deixa o like, se inscreve, compartilha, sei lá, faz o que quiser. Até o próximo vídeo. Fui.